Estamos aqui num dos dias perfeitos para vir para Piccadilly Circus tomar uma, fumar um. A lot of people in this place. In my opinion, Piccadilly Circus is one of the most important things in London because all kind of people come here just to see the big screen. The big screen you can see over there. Ali nós temos um bando de chineses. Inclusive tem um chinês clubber ali. Vocês podem ver, tem um chinês loiro. Nunca vi chinês loiro. A gente vê o Eros. E ali nós temos um chinês clubber. Vamos encerrar esse videozinho na Fonte dos Cavalos, que eu acredito que eu nunca fiz um vídeo na Fonte dos Cavalos, porque a Fonte dos Cavalos é muito busy. You cannot take pictures, clear pictures, because people all the time is crossing by here, by there, fuck's sake. Anyway, aproveitar fazer um take final aqui. Todo mundo com carro. Aqui é a Fonte dos Cavalos. Uma coisa feia, duas coisas feias aí. Et après quand tu vas tout droit là, il y a des communes avec... Hein? Oui, tu connais ça tout ça. A cidade hoje está bufando. Lá, barulho, move your fucking ass because time is money and the rain is coming heavily. Barulho e você, tudo a ver. Ali nós temos uma limusine. É isso aí.